Olá, bem-vindo a mais esse vídeo do Guia do Excel. Eu sou o professor e consultor Marcos Ripper e nesse vídeo você vai aprender a fazer um sistema de WMS no Excel do zero. Antes de mais nada, já vou pedir que você não é inscrito, se inscreva no canal, marque o sininho, nós temos novas aulas toda semana. Deixe também seu like e também seu comentário. Essa interação é muito importante para nós porque nos ajuda a subir o canal, a crescer o canal no YouTube. Tá bom? Vamos lá então? Bom, então. O nosso case vai ser para uma empresa de banheiros químicos, tá? Então tá aqui ele tem esse é, local que é o estoque, onde ficam os banheiros, e ele precisa rapidamente saber onde é que está uma determinada uh, unidade e também a situação dele, porque ele pode ter ido para lavar, pode estar tá em oficina, né? Pode estar tá livre ou não. Então ele precisa saber onde é que está aquele banheiro determinado para que ele possa rapidamente encontrar no estoque. Então essa aqui é uma unidade que é chamada de ilha, que é onde estão esses banheiros. Digamos que seja a ilha 1, certo? Então nós temos as filas, que seriam essas posições aqui, tá? E aqui você tem ainda as é, posições. Então você tem as filas e as posições. Então fila 1, fila 2, 3, 4, 5, 6, 7 e as posições daqui para trás. 1, 2, 3, 4, 5 e aqui para trás. Então, se fosse feita uma vista aérea, né? se fosse feita uma vista aérea, ele gostaria de saber exatamente onde estão aquelas unidades fazendo vários filtros diferentes. Então, nós vamos fazer essa solução aqui no Excel. Então, a primeira coisa que nós temos é o estoque dele. Na tabela de estoque, nós temos o número da ilha, a fila, certo a posição. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e por aí vai. São 10 posições, são 10 filas e são 10 posições em cada fila, o que faz uma matriz de 10 por 10. Ok? Então seria 10 por 10. Ok? E aqui nesse código é o código da unidade. Esse código é o código único da unidade que identifica ele dentro, é, dentro do estoque. Ok? Então cada um tem apenas um código e esse status aqui. É nessa tabela aqui de configurações que eu criei. Então, EX é expedição, LJ está na lava-jato, está para lavar, LIVRE é o LI, né? E OF é igual a oficina. Ok? Então, nós temos esses códigos aqui que eu vou utilizar para identificar a situação dessa unidade no estoque. Certo? Então, para isso, para a gente montar esse nosso WMS que nós queremos fazer essa visão, é. Para o cliente para ele achar rapidamente nós vamos primeira coisa fazer uma tabela dinâmica nessa tabela dinâmica nós vamos fazer assim vai inserir tabela dinâmica seleciona aqui no estoque seleciona com o cabeçalho né ele já está aqui como T estoque né? que é o nome da nossa tabela vou dar um ok ele criou assim para gente vamos arrastar agora as seguintes posições que eu vou utilizar no meu cálculo ilha fila posição código e status e aqui eu vou colocar qualquer outro dado aqui qualquer outra informação tá bom nem precisaria mas eu vou colocar de toda forma vou colocar com status assim para ficar a quantidade ele ver se está certo nós vamos mudar agora a formação que está essa tabela para que ela fique mais parecido com uma tabela do que uma tabela dinâmica né mais do que um relatório então a primeira coisa você vai vir aqui em opções de tabela dinâmica Vai mudar ele aqui em totais e filtros, vai desmarcar nas totais e filtros. E aqui em exibição, você vai mudar para o layout clássico e vai dar um OK. Ele vai mudar para esse outro formato, onde cada coluna tem a sua própria informação. Nós vamos agora mudar algumas coisas, por exemplo, esse total nós não queremos, então nós vamos vir aqui em configurações de campo, vamos marcar nenhum e vai dar um OK. Mesma coisa para os demais, configurações de campo, nenhum, ok. E a mesma coisa para todos, basta clicar na coluna, né? E dar fazer a mesma situação também para todos, opa. Esse nem precisaria que seja o último mais. E aqui embaixo, perceba que eles estão em branco, certo? Então eu gostaria que ficasse um, um, um para que eu possa então fazer o practice para saber qual é a posição, e qual é a fila, né? A ilha, posição e fila. Então, para isso, nós vamos fazer o seguinte: botão direito, configurações de campo de valor, layout e impressão. Aqui tá com nenhum, tem que botar nenhum total. E aqui você vai colocar repetir total é, rótulos de itens. Basta clicar nesse repetir rótulos de itens. Ele vai fazer então a repetição desses dados daqui para baixo, formando então é, essa situação de lista que nós queremos, Ok. Eu estou fazendo com tabela dinâmica para eu não utilizar um campo de uh, um campo de ajuste aqui, tá um campo de controle, como eu fiz em outro exemplo. Então, com a tabela dinâmica vai ficar bem fácil, como você vai notar. Botão direito, configurações de campo, mesma coisa, layout de impressão, repetir rótulos de itens e vai dar um OK. Mesma coisa para posição, configurações de campo, layout, repetir e OK, tá? Esse aqui não precisaria, porque ele é único, certo? Ele é único, perfeito? E esse também é único, então ele acaba não dando é, problemas, ok? Então, a partir desses dados que nós já temos aqui na nossa tabela, nós podemos então criar o nosso WMS. Vamos fazer isso então. Primeira coisa que nós vamos fazer, clicar em WMS aqui, eu vou apagar então o nosso... É, Nessa imagem, eu vou colocar nessa outra planilha aqui para a gente poder consultar para mostrar para vocês aqui. E aqui, então, eu vou montar a nossa tabela. A primeira coisa que eu vou fazer é colocar aqui os números, os dados com relação às filas e, e posições. Nós temos 10 filas e 10 posições. Então, nós vamos colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfeito? Então nós vamos colocar essas filas e posições. Acho que aqui o 10 eu vou botar um pouco para cima. Vai ficar melhor. Perceba que eu já tinha deixado aqui a largura. Para não ficar ajustando na mão. Tá? Então daqui. 1, 2, 3, 4, 10. E aqui a gente vai colocar também para a questão das posições. 7, 8, 9, 10. Ajustamos e ficou assim. Perfeito? Bom... Com base nisso, nós queremos então preencher essas informações aqui do centro, tá? Nós queremos então preencher as informações do centro. Aqui no centro, nós vamos mostrar essas informações de duas formas para o nosso cliente: ele quer ver por código ou quer ver também é, por situação, certo? Então nós vamos fazer uma questão visual aqui também, com cores, e também vamos permitir que ele possa ver aqui, por exemplo, ex, li, a situação que está aquele banheiro químico ou pelo código. 10, 20, 150. Ok? Então, para isso, nós vamos usar a seguinte fórmula. Nós vamos usar aqui PROCX. O PROCX veio com as matrizes dinâmicas. O PROCX veio com as matrizes dinâmicas e está disponível apenas no Office 365, no Microsoft 365. Então, tanto no online, quanto no tablet, quanto no no Excel desktop ou no Mac, ele vai funcionar, tá? No Office 365 do Mac, Microsoft 365 do Mac também, tá? Eu recomendo muito porque essas funções de matriz dinâmicas, como eu já disse em várias outras aulas, são fantásticas, como você vai ver aqui. Então, para isso nós vamos usar então, PROFX Abre parênteses, e nós vamos ver o que que nós queremos pesquisar. Aqui tem é um truque bem interessante, tá? Porque nós queremos pesquisar essa aqui, que é a nossa posição e essa aqui é a nossa fila, certo? Fila e posição, tá? Então para isso eu preciso mandar para ele uma chave concatenada para que a gente possa buscar essas informações. Então eu vou mandar assim para ele. Vou concatenar contra um tracinho aqui e vou juntar com a nossa posição ali em cima, certo? Quando eu seleciono aqui do um F9, você vai ver que ele vai trazer assim, um, um. Então um 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, e por aí vai. Mas eu não quero só desse, eu quero buscar todos. Então eu vou selecionar tudo aqui, vou travar, vou selecionar tudo aqui. É, tem gente que eu não gosta que trava aqui quando tem matrizes dinâmicas e tal, mas eu prefiro. Pelo menos você lembra sempre que travando você garante a informação ali certinho, também acostuma com isso também. Então eu sempre trava. Tá? Então o que aconteceu quando eu fiz isso? Quando eu fiz isso, ele criou uma lista onde nós temos um traço um, um traço dois, um traço três, um traço quatro e por aí vai. Essas informações serão retornadas, serão procuradas pelo X, tá? O que não dava para fazer antes. Agora eu vou fazer aqui na pesquisa da matriz. Ele está perguntando o que eu quero procurar. Vou dar um ponto e vírgula e agora eu vou dizer para ele o que, que eu estou procurando, certo? Então para isso eu vou vir aqui em Tabela Dinâmica. E aqui eu vou dizer para ele o que eu estou procurando. Eu estou procurando então a fila, certo? Vou selecionar aqui a fila, F4. Vou botar um E comercial, tracinho. E comercial. E eu vou selecionar agora a posição. Selecionei tudo e travei, tá? Então, da mesma forma como eu tinha feito essas chaves aqui, eu criei chaves de busca onde ele vai pesquisar essa informação. Vou voltar aqui. Vou botar um ponto e vírgula para eu poder voltar sem perder aqui a minha referência, senão ele iria perder, tá? Perceba agora como ficou. Então, aqui onde eu tenho essa informação, seleciono tudo aqui, dou um F9, perceba que ele também trouxe uma matriz, onde nós temos 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, 1.6, 1.7, e por aí vai, tá? Então, ele vai procurar esses dados que a gente já criou uma chave, nesses dados que eu criei uma outra chave. E que informação nós queremos retornar? Aí nós queremos retornar dois tipos de informações, tá? Mas eu vou botar primeiro é, de uma forma fácil e depois a gente faz mais uma coisinha no ProcX para ficar bem legal. Por enquanto, eu vou retornar para ele aqui, eu vou vir aqui na nossa tabela dinâmica e eu quero retornar apenas a situação, o status daquele item. Selecionei tudo aqui então, nem um F4, fecha parênteses e vou dar um Enter. Então perceba, olha o que ele fez. Ele já trouxe aqui, então, a posição 1, 1. Ele já trouxe o primeiro item que ele achou, porque tem duas ilhas, lembrando, tá? Tem duas ilhas que nós estamos trabalhando. Então, eu trouxe EX, EX, x Então, ele trouxe para cada um, ele trouxe a situação de cada um deles, tá? Vou botar aqui centralizado, tá? E tá aqui a nossa situação automaticamente. Eu vou colocar aqui em cima, na linha 8, linha 7, eu vou colocar aqui um item onde eu vou dizer assim, exibir exibir e aqui eu vou para selecionar código ou status, ok? Para isso eu vou vir aqui em dados validação de dados, vou clicar na lista aqui e vou colocar então é, status ou código, status. Vou dar um ok. Então agora eu posso selecionar se eu quero ver o código ou se eu quero ver o status, ok? Por enquanto nada muda ainda, mas perceba o que eu vou fazer agora. Nós temos um retorno que nós estamos mandando ele retornar aqui, uma informação fixa. Deixa eu mudar aqui para o formato que estava antes, para que fique melhor para a gente ver, tá? Então ele está retornando aqui uma, um dados fixos, né? Então essa informação que nós temos por último é a nossa matriz de retorno, é a informação que nós queremos retornar. Essa matriz de retorno também pode ser variável. Como? Olha só o que a gente vai fazer. Primeiro eu vou pegar e vou copiar essa fórmula, porque eu vou precisar dela daqui a pouquinho. Vou colocar ela aqui na coluna W, por exemplo. Vou colar ela aqui. Veja que ele está fazendo a mesma coisa, né? Eu só dei um F2 e colei ali. Deixa ali. E agora a gente vai alterar essas também. Vamos vir aqui então. E aqui nessa última parte, onde nós temos essa verificação, eu vou apagar ela, tá? Pra ficar claro para você o que eu estou fazendo. Matriz de retorno. E aqui eu vou digitar C abre parênteses eu vou verificar se for igual a F4 igual a status então eu quero que ele retorne para gente a informação do status F4 ok então está verificando aqui ó se for igual a status se for igual a status então eu quero que retorne esses dados da tabela dinâmica. Se não, ponto e vírgula. Eu quero que ele retorne então o código. Fechei aqui DMF4, um tá? Fecha parênteses. E aqui tem mais uma informação importante. É o se não encontrado, não ponto e vírgula. Se não encontrado, se ele não encontrar, então eu quero que ele retorne vazio. Para ser aspas simples. É como se fosse o se erro, tá? Então dá um enter. E está aqui a nossa informação. Perceba que agora ele mostrou o código, ao invés do status. Quando eu mudar aqui agora, você tem o status ou tem o código de acordo com o que você passou no teu proc x tá? Então agora nós temos um retorno dinâmico sem usar desloque, tá? Nós estamos utilizando essa, apenas uma função C e ficou muito leve em apenas uma célula, tá? Daqui para frente a gente vai fazer mais é formatação do que qualquer outra coisa, ok? Deixa eu ver se está na mesma linha, tá? Ok. Então agora a gente vai fazer então a criação dos filtros para isso nós queremos que permitir que o nosso cliente possa filtrar essas informações então eu vim aqui na nossa tabela dinâmica você vai vir aqui em dados inserir e vai selecionar aqui em segmentação de dados ilha fila posição código e status ele vai criar automaticamente então as segmentações de dados para que ele possa fazer esses filtros na tabela dinâmica. Como a nossa tabela dinâmica está ligada com o nosso WMS, com a nossa solução para localizar os banheiros, então, automaticamente, ele vai fazer isso para a gente. Vou puxar esse código vou colocar mais para cá. Tá? Vamos diminuir ele um pouquinho aqui. E agora você vai aprender também alguns truques de segmentação de dados, algumas técnicas interessantes. Vou passar o IA para cá, tá? Vou diminuir um pouquinho aqui, vai ficar aqui em cima nessa situação que não, não vai incomodar muito aqui em cima, que vai ajudar para permitir o filtro e ficar legal, Aí. tá? E agora eu vou colocar então a posição e a fila. A fila fica desse lado aqui, certo? Logo abaixo da ilha e ao lado das nossas posições que nós temos ali. Então, vou botar aqui para cá, tá? Vamos encaixar ela porque ela permite que a gente encaixe e fique certinho nas linhas. Como é que eu faço para ficar exatamente nas linhas? Primeira coisa, eu vou passar essa ilha que não está legal para cá mais para cima. Eu vou selecionar aqui, ó. Selecionar aqui para que fique encaixado com a primeira célula que eu tenho. E agora eu vou vir aqui embaixo e vou arrastar mais um pouquinho. Até onde eu quero. Nós conseguimos aumentar então o tamanho dessa segmentação de dados mudando a altura aqui em cima. Ó. Perceba? Eu vou botar 085. Encaixou exatamente na linha. Ou mais ou menos, né, exatamente na linha. Não vai ser exatamente, exatamente não. Mas tá bom, ficou legal, né? Então ele já ficou aqui encaixado nas linhas e eu consigo entender que essa linha ali é referente àquela fila ali. Agora eu vou dar um botão direito sobre ela. Configurações e segmentação de dados. Eu não quero que aconteça que quando eu filtrar isso aqui aconteça isso, olha só eu vou vir aqui filtrar né e tá legal bacana mas olha o que acontece se eu clicar na posição ele vai filtrando se eu não filtrar aqui né cliquei por exemplo um outro dado por exemplo x EX, ou um código aqui perceba que o 8 vem aqui para cima ficando fora de ordem e daí o 8 não casa com o 1, tá bom e a fila também aí tudo isso fica fora da posição então o que, que eu faço para a gente resolver esse problema botão direito configuração de segmentação de dados e aqui você vai marcar esse item. Desmarcar. Mostrar itens sem dados por último. Tá? Então você desmarcando ele, você vai resolver esse problema. Percebe que o 10 está aqui embaixo, 10 está aqui embaixo, né? E ele já fez. Só esses aqui que não, porque eu vou mudar ainda. Ok? Na posição, eu vou vir agora e vou mudar ele também. Esse aqui eu vou botar um pouco mais para o lado, para ficar exatamente na linha ali. Certinho, né? E esse aqui eu vou colocar mais para cá. E eu vou mudar, arrastar ele, porque eu quero que fique. No topo. Para isso eu vou dar um botão direito, configura é, tamanho e propriedades, ou pode vir aqui em segmentação também e mudar aqui o número de colunas, que no caso é 10. Vou mudar aqui para 10 e ele já ficou aqui certinho. tá vou puxar mais um pouquinho. Então tá ali ó: 1, 2, 3, 4, ficou legal. Né? Quando eu clico no 5, parece 5, 6, 7, 8, 9, e automaticamente no 4 também. Perceba que ele do lado ele também está se piscando, a gente já vai usar essa informação ali também, tá? Cliquei aqui, legal. Vou mudar mais para cá, tá? para a gente ficar adequado aqui a nossa ilha também. E o nosso código eu vou puxar para cá também, para ficar legal. Tá, e agora as nossas informações, falta apenas a gente colocar o nosso status, certo? Colocar umas cores também para ficar legal e a gente achar essa informação de uma forma melhor. Primeira coisa, eu vou selecionar tudo, vou dar um CTRL 1, vou vir em borda aqui e vou mudar essa borda aqui, você pode colocar qual você quiser, tá? Vou colocar essa borda aqui, vou dar um OK, para ficar, ficar desse jeito aqui então, ok? Selecionando aqui você também consegue mudar já as cores da segmentação de dados para que eles fiquem em um formato mais cinza assim. Por quê? Quem tem que chamar a atenção são os dados aqui embaixo, tá? E não os filtros. Por isso que eu gosto de fazer dessa forma, ok? Aqui do lado, nós ainda precisamos fazer as cores, para a gente poder saber o que, que é cada um, certo? Eu quero fazer o cabeçalho de cores. Então, para isso, eu vou botar o Ix, que é em expedição, LI é livre, LJ é na lava-jato, OF é oficina, tá? Então, para cada um desses, eu também tenho. Eu também consigo colocar esses do lado e daí colocar as cores nele, né? O tamanho que nós temos de segmentação de dados é 0,85, que nem a gente tinha feito antes. Então já fica no tamanho certo da nossa célula. Podemos arrastar assim ó, e colocar aqui do ladinho. E aqui nós vamos colocar ao lado dela as cores que nós desejamos é, que apareça para a gente, ok? Então para isso nós vamos fazer aqui uma cor laranja, amarelo, então ficou nessas cores que a gente queria a nossa formatação aqui. Você pode vir dar uma melhoradinha, puxar um pouquinho para o lado que o status para aparecer o cabeçalho, pode até tirar o cabeçalho, tá? Então é importante que fique na mesma posição. Para isso, eu vou vir em Configurações e Dados, mostrar itens, vou tirar. E nesse aqui também, Configurações e Itens, vou desmarcar também, mostrar itens fora de ordem, tá? Aqui você também pode fazer se você quiser, mas nesse caso aqui, você pode clicar em Ocultar Itens sem dados, por quê? No caso do código, é melhor que quando a gente clica ele apareça apenas os códigos que estão naquele filtro. Fica mais fácil da gente trabalhar, ok? Então tá pronto. Agora nós vamos colocar as cores. Então quando for EX eu quero essa cor, quando for LI eu quero essa cor, quando for LJ eu quero essa cor e OF essa outra cor. Para isso então eu vou me posicionar, mas lembra que aqui eu mudo ele para status e ele muda o código. Então eu não posso me referir a essas células, eu vou me referir a essas células que estão ao lado. Tá? Para isso, vou dar um F2 aqui. Só deixou o botão um ponto e vírgula 2 assim. Ficou bacana, né? Ficou legal assim. E agora nós vamos nos referir a essas células para a gente fazer a nossa formatação de dados. Então agora nós precisamos colocar essas cores. Primeira coisa, deixa eu pegar aqui qual é a formatação dessa cor aqui. Vou vir aqui em Preenchimento, Mais Cores. E vou pegar em Personalizar essa cor aqui. tá Copiei aqui. E agora eu vou colocar a nossa formatação. Selecionei tudo aqui. Formatação condicional. Nova regra. Usar a fórmula para que sejam formatadas. E aqui eu vou digitar então igual. E vou selecionar essas células que estão para cá. Porque aqui pode ter códigos. E nesse caso ele não formataria. Então para isso você vai desmarcar todas as é, marcações ali de coluna e linha. E aqui eu vou colocar igual a EX no caso. Ok? Então quando for igual a EX essa célula for igual a x, eu quero que o formato é correspondente aqui. Para isso eu vou vir aqui então mudar ele, vou vir aqui em mais cores, e vou colocar aquela cor que a gente tinha copiado, espero que ainda esteja ali, está ok. Vou dar um ok então, está feito, eu vou colocar a borda, essa aqui que a gente tinha marcado, vou dar um ok. Tá? Então ficou desse jeito aqui. Quando for x, então ele ficou marcado desse jeito. Agora quando for li, ou quando for lj ou f, ele não fez ainda. E não importa a informação que esteja ali. Ele está aparecendo por código ou status, tanto faz. Perceba que ficou o ZX tudo certinho ali. Ok? Então apenas se baseando nesses outros dados ali. Agora nós vamos fazer então a formatação por LI, LJ e OF. Como é que faz para ficar mais rápido isso? Então, primeira coisa, você vem aqui, CTRL 1, mesma coisa tem que fazer para pegar as cores, né? Então, vim aqui, peguei as cores que eu. a cor que eu preciso. E agora eu vou selecionar aqui formatação condicional gerenciar regras aqui eu vou dar um copiar regra duplicada e nesse regra duplicada eu vou vir aqui e vou mudar ele então tá ficou para cima tanto faz na verdade vou dar um editar regra e aqui eu vou mudar ele para li li não muda mais nada só isso mesmo formatar já está ali a barrinha né o e aqui você vai selecionar então as cor a cor e vai colocar aqui tá a borda já estava selecionada então já ficou ok, pronto. Quando eu aplicar, ele já vai aplicar automaticamente aqui, caso tivesse, ok? Vou dar um ok aqui. Deixa eu tirar os filtros para exibir eles todos. Pronto. Tá exibindo ali, então já tá mostrando o amarelo e o laranja, ok? Agora vamos continuar então. Você vai selecionar novamente. Primeiro eu vou pegar essa outra cor aqui. Mais cores, vou pegar aqui. Ok selecionei aqui então formatação condicional gerenciar regras vou copiar essa regra regra duplicada e nessa regra que foi duplicada vou jogar lá para baixo editar a regra nessa regra duplicada então eu vou botar ela como Lj LJ formatar mais cores aqui em personalizar eu vou mudar ele aqui e vou dar um ok pronto ficou verdinho ok não aplicar e ok de novo e aqui em OF eu vou pegar então a cor novamente Eu vou fazer o mesmo procedimento com formatação condicional gerenciar regras é, duplicar regra duplicada editar regra e aqui eu vou mudar então para OF formatar e aqui em mais cores vou mudar novamente vai dar um ok e um ok novamente e OK novamente, aplicar, OK. Tá pronto, tá? Esses dados aqui você pode ocultá-los, não vai ser necessário, lembrando que é apenas uma fórmula, tá? Ele vai ficar dessa forma. Agora quando eu mudo aqui para código, ou status, automaticamente ele vai mudar também. E aqui embaixo você pode mudar e localizar, de acordo com o teu filtro, né? Que você fez ali, por exemplo, só o LI que está na posição 9, etc. Você vai poder filtrar. Tenta tá ver no código 5. Onde é que está o código 5? Está aqui. Ele já está em ordem, então você pode localizar qualquer número aqui facilmente, tá? Então fica bem fácil. Então eu quero saber tudo que está na linha 3, na ilha 1, tá? Na fila 3 linha 1. Então ele vai aparecer dessa forma para você. Você vê pelo código, você sabe pelo, pela situação, pela cor, né? O que está em oficina, o que está em expedição, né? Ou o que está ainda livre ou na lojada. E aqui você pode filtrar eles e saber também. E mudando aqui, além do código, você sabe também o status. Perfeito. Lembrando que ele sempre vai trazer o primeiro código que ele achar, tá? Então na ilha, de acordo com o item que você selecionar, ele vai retornar para você. Perfeito? Então ele vai trazer para você. Filtrou aqui, ele vai tirar então esse filtro automaticamente. Para finalizar, você pode vir ainda e colocar é, um cabeçalho nele, tá? Pode vir aqui e colocar aqui um Estoque, alguma coisa assim, tá? Para a posição do estoque. E Eu quero mostrar para você uma outra situação bem interessante que fica, tá? Porque essa planilha, ela simplesmente pode ser utilizada no celular. Ela pode ser utilizada no celular, pode ser utilizada no tablet, tá? Então fica bem interessante mesmo você trabalhar com ela, porque ele permite que a pessoa vá no pátio para verificar o produto no estoque e fica bem mais fácil de trabalhar, tá? Uma outra coisa interessante é que eu gosto de usar é essa, essa gótico aqui, ó. Que fica bacaninha. Tá bom? Então, feito o nosso planilha agora, você pode também ah, salvar ela na rede, salvar ela com ah, no OneDrive e depois você pode disponibilizá-la, perfeito? Parece que você vai vir em arquivo, salvar, salvar como, pode salvar no seu OneDrive, decidir onde você quer salvar, tá? não salvar ali. salvando no drive, vai ficar aparecendo assim para você, agora ele está salvando na nuvem, você pode clicar em compartilhar, e compartilhando você consegue, tanto permitir que ele, a pessoa possa editar ou não, pode desmarcar nesse item aqui nesse caso, se você quiser, pode dar um aplicar assim, e copiar o link, permitindo que assim só você alterasse o estoque, por exemplo, vou dar um copiar aqui, mas que a pessoa pudesse localizá-lo, e agora no item você consegue então, abrir aqui, e abrir ele no teu OneDrive, no teu é, Excel online. Veja só. Então todos estão tendo agora a mesma visão do estoque, tá? E que se você deixasse, você poderia também ainda permitir que eles fossem... É, adicionassem dados ali no estoque e fossem atualizadas essas informações ali em tempo real também. Sem problema nenhum, ok? Então aqui agora você pode saber todos que estão livres, todos que estão em expedição, ou estão na Lava Jato, ou estão em oficina. Então você já consegue ver essas informações e automaticamente ele filtra isso para você, perfeito? Aqui, então, os dados da ilha estão iguais porque eu copiei e fiz assim, mas está aqui, perfeito. E como é que eu sei que funciona no celular tudo mais? Você pode vir aqui dar um Ctrl Shift I e ele vai aparecer desse jeito para você. Aqui você pode mudar ele aqui, ó, o formato, e você consegue ver como é que ele aparece para você. Nesse caso, ele está no iPad. Né? Mas você pode selecionar aqui também no Galaxy, no Moto G, como é que ele funcionaria, como é que ele apareceria para você. Daí, claro, daí a pessoa vem aqui, dá uma diminuída, né? navega para lá e para cá, daí ela consegue também filtrar, sem problema nenhum, tá? Então vai funcionar também no Excel do teu aplicativo, do teu celular, também sem problema nenhum, tá bom? Então, perfeito? Então é isso. Ok, então é isso. Muito obrigado por ter assistido a mais esse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva, compartilhe. Isso nos ajuda demais a crescer o canal. Tá? Além disso, também conheça o nosso curso, Domínio Excel. Se você gostou dessa aula, se você quer aprender muito mais Excel, quer aprender Excel de verdade, conheça o nosso curso, Domínio Excel. Tá? O link está aqui embaixo e nele você tem três cursos: Excel básico, avançado e lógica de programação e VBA. São mais de 40 horas de vídeo você ainda recebe. É, como brinde, um pacote com 3.600 planilhas da internet e ainda uma planilha pronta profissional para controle de gastos familiar, que você vai totalmente aberto e ainda tem mais um vídeo curso onde você vai aprender como criá-la do zero, tá bom? Bom, então é isso. Muito obrigado por ter assistido a mais esse vídeo e até o próximo.